Que teu som vai te guiar no verde sem fim da floresta. Teu birimbau vai te guiar, voa pela folha o batuque da mata. Oi, gente. Claro, aqui quem fala é Nilson Chaves, né? Então, nós estamos lançando um projeto que é uma novidade para mim, mas que eu acho que é uma coisa muito legal. É uma campanha de produção do CD Avenida Musical Norte Sul. É um CD que eu fiz em parceria com meu grande companheiro chamado Carlos de Jaguarão, um parceiro querido. Uma pessoa muito especial, que é um grande poeta de Jaguarão, que é uma cidade do Rio Grande do Sul. Nós temos várias recompensas, como receber o CD em casa, né? Um show acústico meu ou com banda, enfim. E é uma série de projetos que une o Norte ao Sul, né? Simbolizando e afirmando que o Brasil é um só, né? Então o CD é delicioso, tem coisas geniais, tem uma homenagem ao Naná Vasconcelos, essa canção, esse refrãozinho que eu cantei para vocês. Entre lá no site, veja lá, acho que vai ser muito legal a tua participação e a gente vai estar muito feliz fazendo junto com vocês esse projeto. Porque hoje no Brasil, fazer projetos dessa natureza só com a ajuda de vocês, ok? Um abraço!